Chega Bobeiros! Somos 1 milhão! A gente bateu 1 milhão e sumiu! Tem noção? Sim. A gente bateu 1 milhão enquanto a gente estava sumido já. Sim. Desaparecidos. Inclusive a galera lá no Instagram mandando: Gabi, você bateu 1 milhão, bateu 1 milhão, gente! Que Sim. loucura que tava esses dias. A gente Sim. sumiu e, enfim, não precisa nem ficar dando desculpa, né, amor? Não. Depois, ó, de 8, 10, 9, não sei quantos. 9 anos de YouTube. Caramba, 1 milhão de inscritos. Vamos ter nossa plaquinha, finalmente, cara. Hein? Eu achei que a gente não ia ter essa plaquinha de 1 milhão, não, mano. Que doideira. A gente bateu 1 milhão. Uhum. É. YouTube é complicado, né? É. Do nada bater 1 milhão. Agora a gente tem que bater 1 milhão lá no Instagram. Uhum. Não é verdade? Vamos. Nossa meta agora é pra julho, 2 milhões aqui no canal. Gente, muito obrigada por todo mundo que se inscreveu. Se você é novo ou nova, comenta aqui no canal e eu vou te mandar um beijo na boca. Sim, quem tá desde o começo aí também comenta. É, comenta. Conta qual vídeo você viu primeiro nosso. Hoje a gente foi lá no Rick Doces e vamos mostrar pra vocês as novidades da loja. Eu vou adiantar aqui um negócio, que o Rick Doces sempre, sempre tem novidade. Uhum, exatamente, galera. A gente sempre falou do Rick Doces aqui, agora a gente vai mostrar a loja pra vocês e depois experimentar comidas que a gente pegou lá. Vai pro VT aí. Roda aí, VT, ó, produção. A gente tá aqui no Rick Doces porque a gente vai mostrar pra vocês um pouco da loja e também viemos pegar novidades e vocês já vão ver nesse vídeo mesmo, a gente provando algumas novidades. Sim, a gente sempre prova Rick Doces, a gente sempre fala da loja, né? É. A gente nunca mostrou a loja. Então, e agora vocês vão ver. E eu amo vir aqui, gente, porque não importa a época que você venha, sempre vai ter novidade. Então, assim, venham sempre que vocês quiserem, porque vai ter coisa nova, tem muita coisa legal. Sim, você falou que já é do lado da Estação de Vergueiro? Não, pode falar. Gente, então. É literalmente do lado da Estação Vergueiro, literalmente. Tá aqui, a 2 passos. Você sai da estação, ó, vira direita, já tá aqui no Rick Doces. Sim. Gente, aqui é a maravilha do doce. Tá feliz? Tô. Vamos fazer um tourzinho, então? Vamos começar. Esse aqui é um corredor do meio, gente, que tem várias novidades e eu já escolhi isso aqui. Olha isso. Kinder Ovo Funko. O preço. Como assim Funko, amor? Vem um Funko do Harry Potter, amor. Vem um Funko dentro do Kinder Ovo? É. Um mini Funko. Vamos comprar 3 pra ver se a gente tira a sorte, ó. Vamos pegar. Galera, ó, pode o preço. Vir os 3 personagens? R$8,99. Pode ser. Ó, ele mostra aqui, ó, Funko Pop. Eu acho que vem eu achei só isso o Harry, muito hein? Legal. Não, é. Eu acho que não, amor. Eu acho que deve vir outros personagens. Será? Vou pegar Vamos comprar, 3. Pega 3 então. Vou pegar aqui, ó, um desse. E eu vou pegar um aqui de baixo. Tentei a sorte. Boa. Galera, olha o carrinho que a gente pegou aqui. A gente vai lotar esse carrinho, viu? Ó, aqui nessa outra parede, gente, tem um monte de coisa ainda, ó. Pra vocês que amam Kinder Ovo, Ferrero Rocher. Tem vários desses aqui, ó. Tronk, que é bem gostosinho. Sim, ó, o Rick Doces, além de maluquice, de loucura, tem também coisas clássicas, tipo Ferrero Rocher, como chama isso aqui? Rafaelo e tal. Vai lá. E, ó, aquele taco que a gente provou também tem aqui, ó. Tá na promoção, R$4,99. Tem esse menor, não, tem esse. Tem esse menorzinho pra você só provar. E tem esse outro aqui. Tem todos os sabores aqui que a gente provou, galera. Tem um biscoito Globo aqui, galera, que é bem famoso esse biscoitinho aqui. A gente já provou, né, amor? Já. Que é famoso no Rio, se eu não me engano. Sim. Galera, aqui tem uma seção de bala gigantesca, que tem muita coisa oriental, ó. Tem coisa do Mario oriental. Tem umas coisas aqui que você nem sabe o que é, tá ligado? Quando o Bob fala gigantesca, aí você vê só esse pedaço, você pensa. Calma, tem mais coisa de bala. Vamos mostrar aqui. É. Depois eu mostro pra vocês lá, galera. Agora, não, olha aqui, ó. Muitas opções de bala, inclusive de outros países, ó. Pra vocês terem noção. Skito. Nossa, amor, olha que legal. Da China, né? Dragão chinês. Vamos comprar? Vamos. Esse eu vou pegar pra provar. Olha isso, gente. Essa daqui eu nunca vi. Isso aqui é novo, hein? Double Mind. Deve ser bom, hein? Uhum. E tem de vários e vários sabores. É muito doido. Ó, tem esse menor e tem esse maior. É tipo uma caixinha de Mentos, tá ligado? É. Só que de outro país. Ó, pra quem gosta de nerds, tem aqui, tem ó. Tem 2 tipos de nerds aqui. Uhum. Warheads é de coisa ardida, né, mano? É, eu lembro tipo, que a gente já experimentou. Babalu, que delícia. Vou Esse pegar. Já comeu também. Nossa, eu amo Babalu, gente. Só de pensar me dá Babalu super diferente. Tem vários, viu, galera? Ó, outro formato daquela balinha de latinha. Olha ali embaixo também, ó. O tanto de coisa. Chiclete de rolo. E aqui, gente, ó. Belly Jelly. As balinhas famosas com gosto de várias coisas, ó. E tem vários. Sério? É gosto de coisa ruim ou não? Não, esse é coisa gostosa, ó. Licorais, Bridget Mix. Deve ser gostoso esse. Pega um, pega esse aí. Ah, eu vou pensar, ainda não. Ah, minha filha. Olha esse aqui, ó. Do que será que é esse? Camo Beans. Esse eu acho que a gente vai pegar. É de feijões camuflados. Oh, deve ser coisa doida, hein? Vamos pegar esse. Esse é
maluquice. E ó, olha esse aqui, mano. Que isso? Que da hora. Olha a embalagem disso, é um paninho, mano. Nunca vi isso, cara. Gold Mine, Nugget Bubblegum. É, Gold Mine e Coal de carvão. Mori, mina de carvão. Isso aqui é chiclete. Que legal. Que legal, cara. Que demais. Vamos pegar esse aqui? É bem diferente. Vamos pegar o de carvão ou de ouro? Ah, o de carvão, tá, né? Tá bom. Vamos pegar os dois? Não, um só. Tá bom. Ó, pra quem é fã de Harry Potter, tem vários doces do Harry. Por exemplo, esse aqui, ó. House of Points. Eu acho que você guarda as balinhas aqui, sim, ó. Sim, você põe as balinhas pegando aqui dentro e você consegue pegar. Sim, cerveja manteigada e você leva essa caneca de vidro, ó. Pô, legal essa caneca, hein, mano? Sim. Tomar nossa, uma coquinha zero. Muito legal. Tem muita coisa bonita do olha Harry. Olha esse barrilzinho, galera. Muito fofo. Pra quem gosta de docinho diferente, experimentar coisa, mano, essa sessão aqui é lotada. Galera, tem uma sessão inteira, tipo, essa ala inteira aqui é de coisa de maromba, tá? Então, tem tanto whey normal, coisa da integral aqui, mas essa área é a mais legal aqui, ó. Que é um monte de barrinha de cereal. Barrinha de proteína, na verdade, né? Então tem, tipo, marcas comuns, tipo, supino, essas coisas assim. Mas tem umas marcas muito doidas aqui, ó. Tipo, Quest, nunca ouvi falar. Você vai pegar pra provar? Mano, tô pensando, mano. Ó, aproveita. Blueberry é uma barrinha de proteína de blueberry muffin. Mano, muito doido. Isso aqui é do quê? Double chocolate. Isso aqui é comum, ó. E ó, pros marombas, gente, tem toda essa seção aqui de comidas saudáveis, snacks saudáveis. Pipoca, creatina, whey protein, vários suplementos. Até amendoinzinho, ó, pra vocês que gostam. Para nozes, não é verdade? Ó, esse aqui, mano, é diferente. Eu nunca vi. Move. É de coco. Galera, La Ciela. A gente já provou essa marca, né, mãe? Em algum lugar. Zero açúcar, 70% cacau. Qual a chance? Quer experimentar, amor? Não. Eu vou testar esse aqui, vou arriscar esse aqui. Ó, esse daqui já é outro corredor, gente, e tem muito, muito salgadinho. Desse lado aqui, ó, tem tudo isso. Olha que legal. Além de salgadinho, tem uns biscoitinhos também, ó. Esse aqui é do ursinho Puff, que legal. Nossa, mas é pra fazer de alguma forma, com água, será? Não sei. Estranho, vem né? No copinho, pô. Tem aqueles sticks também, ó, que é bem famosinho. Esse aqui é de morango. Tem de vários sabores, ó. Mostra aqui pra galera. Mas deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô mais louca pra provar. Olha a quantidade de lies. Tudo isso daqui é da China. De vários sabores diferentes. Ó, tem essa daqui de limão. Italiana. Molho italiano, sei lá. Red Mill. É de carne vermelha. Carne vermelha? Aqui, ó. Alho. Alho e ostra, parece. Esse é o quê? Esse aqui é de fish flavor. Peixe, peixe. Peixe assado. Olha, amor, que delícia. Alga? Aham, eu vou pegar nossa, essa. Nossa, vamos. Tem esse também. Pepino. Af. Vamos experimentar? E esse aqui é do quê? Cordeiro. De cordeiro. Oh, vamos experimentar todos, fazer mas, um vídeo de aqui lés. Mais. Desce aqui, olha o tanto. É de caranguejo? Não, crosta, como é? Lagosta. Lagosta. Tô sabendo legal os animais do mar. Olha aqui, de macaco. Tubarão, né? Como que é o nome desse caranguejo? Bicho? Caranguejo. E tem de tomate também, ó. Legal, hein? Chicken tomato. Vamos pegar. Chicken tomato? Mexican chicken. Que louco, mano. Não. Nossa, e tem outro aqui dá ainda pra fazer um vídeo só de leis. Barbecue, galera. Olha esse. Esse aqui eu não sei nem do que é, mano. É 100% chinês. Deixa eu ver se é China mesmo. É China. Não, e aquele ali? Tem que levar, tem que levar. Pimenta. Vamos levar tudo. Ah, tá. Esse aqui é de frango. Olha bacon, isso, nossa, gente. Legal. Provando todos os sabores de leis existentes no mundo. Uou! Não, sério, galera. Aqui, ó, Rick Doce, mano, é legal pela variedade. Tipo, ó, tem lies também de tubo. Então, ó, se você quiser, ó, tem 1000 sabores, tá ligado? Pringles também, ó. Olha o tanto de lies, mano. É, eu nunca vi tanto sabor assim, mano. Amor, no Brasil não tem nada mesmo, não, né, cara? Olha aqui esses stacks, amor. Stacks diferentes, olha. Stacks eram as nossas favoritas, cara. Nossa. Inclusive, ainda é. Eu quero... Vamos levar isso aí pra ver? Vamos, ó. Tem essa aqui que é coisada, né? Coisada, né? É informação. Essa tem cara de ser boa, hein? Que sal é? Sal e vinagre. Sal e vinagre. Eu vou levar essa também, de queijo. Aham, sabe uma que tá com cara de ser bom? Esse aqui, ó. Buffalo Wings, mano. Vamos levar 4, então. Olha dá aqui pra fazer um vídeo só disso. Vou na boca. A gente vai levar esse ursinho pô aqui, ó. Não. Mano, tá com uma cara de loucura isso aqui. Então leva. Com vontade de experimentar. Uhum. Olha o nosso carrinho por enquanto, galera. O legal é que aqui no Rick tem um mini carrinho pra você se arregaçar, né, mano? Galera, ainda nesse corredor aqui, ó, pra quem gosta, ó, essa prateleira inteira de lamen.
Tem várias marcas diferentes, ó. Tá vendo, ó? Vários estilos diferentes também. A gente já provou no canal alguns desses, são bem diferentões. Olha que legal isso aqui. Nossa, que... deve ser uma delícia pra preparar. Fiquei até com vontade de provar. Coisa bem diferente mesmo, mano. Será que daria pra fazer um vídeo só disso aqui, ó? A gente pode ver. Olha que louco. É, tem umas coisas bem legais, né? Olha isso aqui. E aqui do lado, mano, é uma parte muito da hora. Ah, eu adoro também. Olha o tanto de bebida! Olha isso. Tudo isso aqui, ó, é bebida. Será que ela é... Olha, dá pra gente levar. Como olha, que... é da bala, né? É, então, black cherry soda e tem a limão. Deve ser amarga, né? Não sei. Amarga, não? Não, porque, ó, é daqueles... Deve ser explosiva. Dois. Sabe aqueles... aquela sensação na boca? A gente leva os dois ou um só? Um só. Vamos escolher o esse. Vermelho, né? É o clássico. É mais forte. Mas olha... Ó, galera... Tem uns negócios aqui, ó. Acho que a gente já provou no canal esse aqui, né, amor? De outra cor. É, ele tem uma bolinha dentro. É muito diferente, tá ligado? São coisas bem diferentes. Só o formato da garrafa. Mori, olha essa Fanta aqui, que legal. Grandona. Fanta laranja, ó, galera, grandona. Coisa gringa mesmo. Fanta de morango, a gente... Opa! Já. Já provou? Põe no carrinho esse aí pra você usar duas mãos. Põe lá e volta. Ó, galera, pra quem gosta de sabor diferente de Fanta, ó. Abacaxi, morango e kiwi. Exótico. De melancia, amor. Ele é bem gostoso. Nossa, de melancia. Vamos pegar. Será que é Fanta? Chinesa? Sim, amor, pela identidade visual. Será, é. Mano? É da China. Refrigerante Fanta melancia, mano. Gostei. Vou levar esse aqui. Vamos levar. Aí tem aqui também de limão, só morango, a laranja normal, só que grandona, tá ligado? E tem uns negócios aqui que eu acho que é Fanta também, amor. Ah, esse aqui é de melancia maior, ó. Legal, mas acho que a latinha é mais interessante. Isso, é de melancia também. E esse aqui é de limão. Aí vem as coca doidona. Essa aqui, ó. Mano, eu acho que essa aqui é de flor, mano, tá ligado? Sabor baunilha. Sou burro, né? Por quê? Tem a flor da baunilha aqui, eu falei que essa aqui é de flor. Mas é de baunilha. Aí tem essas cocas aqui, ó, de vanilla, que é baunilha também. Cherry vanilla, vanilla sei lá o que e cherry. Nossa, só tem isso. Galera, acabamos de achar um diferentão aqui. O Bob tava com pé de galinha. Não é pé de galinha, tá não, doido. Esse aqui, pô. Meu Deus, eu não acredito. Galinha, cara. Que da hora. Ó, hot and sour lemon braised chicken fish flavor. Olha. É isso mesmo. Última. Galera, se inscreve no canal aí que vai ter vídeo testando todas essas lies aqui. Testando, galera. Hein, galera? Vamos pegar de pepino. É de pepino, a gente pegou? Não sei. Pegou. Nossa, eu tô louca com essas lies aqui. Muito louco. Faltou essa. Nossa, olha isso, amor. Galera, olha o nosso carrinho aqui. Já tá gigante já. Essa sessão aqui, galera, é aqui que você fica, acho que, meia hora de boa. Galera, vem aqui no começo da loja, aqui a saída. Só pra você ver, a primeira coisa que você enxerga entrando na loja é uma parede gigantesca com todos os Milka que você pensar que existe, tá aqui. Creme de avelã de Milka. É tipo uma Nutella, tá Como ligado? Como que a gente pode explicar? Não, isso é uma surreal. Sacanagem. Surreal. É muito bom. Muito bom. Gente, não. Milka é muito bom. Tudo deles é bom. Sim, isso aqui, galera, é muito bom. Vamos zoeira. Falar outro é adjetivo sacanagem. Que não seja muito bom? Não, mas é bom pra caramba. Esse é sacanagem. Ó, esse aqui é novidade, a gente nunca provou. Nossa, esse chocolatinho é bom, mano. É tipo o crocante, sim, tá ligado? Sim. Nossa, vamos pegar esse aqui? Vamos. Ó, galera, tem aquelas barronas gigantes aqui, ó, tá vendo? Ó? Tem os palitos de Milka. Achei Nossa, um... esse é bom pra caramba. Achei um legal, amor. Calma, ele é calma, triplo, calma. Chocolate, ó. Olha que legal. Ele tem uns recheios diferentes. Nossa, esse deve ser muito bom, sério. Vamos levar. Calma. Ó, galera, pra quem gosta de Kinder... Kinder Cards, viralizou. Vai ficar maluco. Esse Kinder Cards, todo mundo já deve conhecer, né? É a melhor coisa da Kinder que tem. Uhum. Mas também aqui tem tudo, mano. Esse Happy Pop aqui é bom pra caramba é também. É de Rafaelo. É tipo molinho. Que legal, amor. Olha, esse aqui a gente não comeu ainda, mas deve ser um chocolate normal, né? É, um Kinder de coração, coração. Né? Que delícia. Olha que legalzinho. Tem até um kit, caso você queira presentear, ó, com vários produtos legais do Kinder. Esse é legal, hein, mano? Pra você experimentar até e saber qual que você gosta. Até pra Apesar que todos são bons, né? É. Esse Chocobons aqui é muito bom. Galera, do lado aqui do Milka, tem uma prateleira de um monte de chocolate importado. Sempre tem novidade aqui, ó. Isso aqui, por exemplo, eu nunca vi. Será que isso é interessante, amor? Ah, é legal. É um chocolatinho, mano. Tipo, com um negócio duplo. Deve ser bom, mano, isso aqui. Pretzel, né? Eu acho que esse tá com mais cara de legal. Vamos levar isso aí? Vamos. Ó, galera, tem umas marcas aqui, ó, por exemplo, isso aqui, ó, parece alemã, de pistache. Ah, tem promoção isso aqui, mano, por R$7. Não, é esse aqui. Ah, essa. Ah, tá. Agora, olha aqui, galera. Bob vai pirar nisso aqui.
Olha esse chocolate. Nossa, é tipo uma batata. É, fininho, de cereja. Vamos levar. Vamos levar. E eu peguei esse aqui também, que tem cara de ser muito bom, olha. Mostra aqui pra câmera. Viscolata. Esse tipo de coisa é muito gostoso, sério. R$3,99. É de avelã. Uhum. Ó, aqui também é uma paredona de coisa doida. Galera, pra quem gosta, ó, tem um chocolate aqui da Nesquik, que é muito gostoso. A gente já experimentou todos eles no canal e tem vários formatinhos, ó. Esse é tipo bolachinha e esse é tipo stickzinho, ó. Olha o que eu achei, mano. É tipo um Kinder, como chama? Bueno? Só que de outra marca, mano. Biscolata Duo Max. Deve ser bom. Ó, gente, ainda tem esse corredor, não, essa parede de pipoca da marca Pipó. Inclusive, essa daqui é nova, ó. Pipoca de leite Ninho. Ó, do próprio Ninho, tá? Da Nestlé. E tem também da Mais Pura. Gente, olha o novo sabor da Mais Pura. Eles mandaram lá pra casa pra eu provar, é de manteiga de cinema. Vocês não estão entendendo. Bob, que não é muito fã de pipoca, pode até falar. O que você achou? Sim, é bem bom. É bem parecido, né? Com manteiga de cinema. Ó, tem todos os sabores aqui. Calamelo e flor de sal. Tem essa daqui também, ó. Que é a classicona pipoca doce rosa. Vermelha, na verdade. E tem vários snacks saudáveis, tá? Para quem gosta. Olha isso aqui, ó. E olha o nosso carrinho. Que lindo, saudável que tá. Vocês aguardem que vai ter muito Gabob, hein? A gente tá em homenagem a vocês, ó, de roupa igual nos velhos tempos, sim, né, amor? Em homenagem a vocês, viu? Gente, eu tô muito feliz porque hoje a gente vai provar Kinder Joy de Funko. Sim. E pra tentar a sorte grande, a gente pegou logo três. Três, exatamente. Pra ver se vai vir repetido ou vai vir diferente. Primeira coisa, na embalagem você vê, ó, Funko Harry Potter. Só que lá, que a gente mostrou pra vocês, tava só a imagenzinha do Harry Potter mesmo. Aí eu até fiquei na dúvida, será que vem outros personagens? Deve vir, né? Com certeza. Que seria sacanagem. Porque Harry Potter é uma marca. E outra, a graça desses negocinhos, principalmente pras crianças, é você, tipo, pegar e não saber qual que vai vir ou colecionar, né? A graça do Kinder Ovo, né? Então, esse Kinder Joy aqui é legal, né? Que ele vem em duas partes, né? Um, o brinquedo, a diversão e outra comilança, né, amor? É, eu vou abrir o seu primeiro, vai. Vamos lá. Abri junto com eles. Brinquedo, hein? Ah, oh. É o Hagrid ou é a Hermione? É a Hermione. Que legal. Mas você tem que galera, montar. Esse é um olha dos presentinhos mais fofos do Kinder Ovo. Putz. Eu amei. Mano, pior que eu gosto pra caramba desses bonequinhos, assim, de pra Funko, que eles, né? Tem vários bonequinhos pequenininhos. Por que será que tem esse furo na cabeça? Será que é pra pôr alguma coisa em cima? Não sei. Mas, ó, vamos lá, vamos provar o Kinder Joy, que faz tempo que a gente não experimenta. Nossa! Esqueceu o que era assim? Benza-te Deus. Ó, e a colherzinha vem em dois, ó, pra você, ó. Ah, pra dividir? Pra você dividir. Eu acho. Ou é pra você fazer isso e virar uma colher? É, eu acho que é isso. Claro, quem é o psicopata que vai dividir isso, né? Essa é a verdade, né? Enquanto o Bob degusta o... Ah, não, vamos comer junto aqui, depois a gente só vê os brinquedos. Eu vou comer com esse aqui, ó. Nossa, que cheiro... Que cheiro bom, mano. Sério, cheirantes. Ah, não tem pra ninguém. Ai, tá salivando já. Quase babando. Olha, vamos lá, um, dois, três e... minha boca tem mais dois. À noite, ó, quando a gente estiver assistindo nossa série, a gente vai comer isso aqui. Vai agaçar esse negócio. Muito bom, amor. Nossa, é bom pra caramba isso aqui, mano. É tipo creme de yoyo premium. Né, não parece? Só que tipo, nossa, você é guloso, hein? Eu peguei só um tequinho, você pegou tudo. É, gente, o Bob não é mole, não. Quando a gente vai ficando velho, a gente vai usando termos que mostra na cidade, não tem jeito. Vamos lá, próximo presente. A parte do Kinder Joy a gente vai guardar, né? Já vamos ver. Vamos ver o meu. Ai, não acredito. Já pensa se a gente tira os três? Nossa, vai ser muita sorte, muita, sem zoeira. Muita. E olha que na hora de escolher eu fui aleatória, né? Você viu? E tinha um monte lá. Olha que fofo.
Deixa eu dar um zoom pra galera ver bonitinho. Olha o Rony, ó, com a varinha, tudo bonitinho. Ai, gente, eu amei. Vamos mano, ver aqui, vai. Se for o Harry Potter. É esse aqui que vem? Não, é não, esse, é o outro. Né? Os três e... Que isso? Nossa. Que bosta. Agora eu quero voltar lá pra pegar mais. Cara, quase. Ó. Veio o desenho do Harry Potter aqui. Porra. Deixa eu ver só o que, que é isso aqui. Ah, tá, amor. É o Hogwarts. É o castelinho, ó, galera. É o castelo. Quer ver? Já vou fazer aqui pra vocês verem. Caramba, se viesse o Harry Potter, hein? A gente ia ficar... ia ter muita sorte. Ó, vem uma etiquetinha, galera, ó. E aí você monta o castelinho, ó. Então vira um cenário, mano. Põe eles aqui do lado do castelo. Tá vendo, ó? Então dá pra você decorar aí, ó, sua estante. Ah, fofinho, mas agora eu queria comprar legal, mais. Legal, vamos voltar lá e comprar todos? Rick, manda mais pra nós. Poxa, eu queria o Harry Potter. Legal, cara. Aprovado esse brinquedo, gostei, mano. De qualidade, tá? É, os bichinhos de qualidade, gente, não é tranqueira. Gostei mesmo. Nossa, falou que aqui sabe. Aqui eu falo que eu mando. É. E pra quem viu o tour, ó, a gente pegou essa bebida que é ácida, né? É ácida. Warheads, que é uma marca lá de balinha ácida. Sour. O que é sour? Sabor, sour, né? Não, então sour é tipo ácido, azedo, né? Alguma coisa é, assim. É black cherry soda, vamos lá. Ó, temos aqui um copão com gelo. Vamos ver por aqui. Deixa eu ver o cheiro. Nossa, que cheiro bom, mano. Cheiro puro de cereja. Parece o que que é, cara? Cereja. Nossa, cheiro específico. É o cheiro de cereja de bolo, aquela cereja fake. Olha que cor bonita. Nossa, oh. É um pouquinho neon, né? Tipo... Sim, lembra algo de morango, sabe? É. Nossa, mas essa cor aí, hein? Parece cara, que é tint. De verdade, parece realmente uma bala derretida, é, né? É, bala derretida de cereja. O que esperar disso? Caramba! Nossa! É uma sensação diferente. Realmente lembra bala, cara. É a bala. É bala isso aqui. É a bala azeda. Gente, eu nunca tomei bebida azeda assim. Eu amei, porque tipo, uma é um sensação azedo diferente. Gostoso. Como se você tivesse pego a bala e deixado na boca até derreter, tá ligado? Vira só o líquido. Parece que você tá comendo uma fruta muito verde e ela tá fazendo isso aqui com a sua boca. Mas é gostosinho. Galera, você está tomando bala, tá? Você tá tomando bala. Então, você quer brincar de tomar balinha? Vai, tá ligado? Tipo, é uma bebida pra azeda. Ser azeda. Azeda. Exatamente. Não, eu achei que eles arrasaram. É diferente e é muito semelhante à bala. É igualzinha. A bala derretida sim. Em formato de bebida. Da hora, nota 10. Galera, algo muito louco que a gente achou. Sério, eu nunca tinha visto, cara. Ah, esse doce aqui, né, da Milango Solin, chama Moments. Mano, é uma batata em formato de chocolate. Sim, eu, tipo, ainda de não cereja, entendi. Tá? Eu não entendi ainda o que que é, amor. Muito é só doido. Um chocolate em formato de batata, eu né? Eu acho que é isso, amor. Sour cherry. Não, amor, é azeda ainda. Nossa. A gente não prestou atenção. Ó, mas tem uma abertura específica aqui, ó. Olha que legal. Ó, galera. Deixa eu abrir. Tá. Tá brincando, pode abrir. Não, pode abrir. Não, pode abrir. Aqui, manda, ó. É aqui manda, que manda. Abriu aqui. Vou abrir com cuidado aqui, porque elas são meio frágeis, pelo jeito. Parecia diferente. Maior. Ó, galera, a embalagem vem assim, mas eu vou mostrar pra vocês de perto aqui, ó. As batatinhas, tá ligado? Olha que legal. Ah, isso é muito legal. Ó, batatinhas, mano. Muito louco, cara. Batatinhas de chocolate. E elas são fininhas. São bem fininhas. Eu achei isso aqui muito legal. Caramba. Vai, vamos provar. Minha camiseta tudo caindo aqui. Então vamos pegar. Blim, blim. É puro chocolate. Isso é bem diferente. Não lembra muito chocolate. Não, parece um chocolate. Lembra mais um doce, tá ligado? Um docinho. Um docinho de cereja. Ó, tem uma texturinha aqui, ó. Pra, tipo, imitar, né? Ó. Nossa, mas é... Tem uns pedacinhos de cereja, gente, no meio. Tipo aqui, ó, tá vendo? Essas protuberâncias são cerejinhas. E é muito gostoso. Não é azedo, mas ele, tipo, tem aquele micro azedinho da cereja. Nossa, muito bom. Ó, olha que só legal. Que assim. Olha aqui. Assim, galera, comeria inteiro isso aqui fácil. Eu acho que vem pouco, hein? Ah, mas é tipo, uma coisa diferente. Mano, eu não comeria uma por uma. Igual a batata. Não, eu conseguiria comer um comeria só. Isso aqui, ó, de cada vez. Mas é que você é fora do comum, né? Eu fui feito pra comer. Isso aqui é pra quem não é aquele doceiro raiz. Isso aqui não dura um segundo, né, minha mão? Eu gostei porque ele não é tão doce. Dá pra você comer, tipo, e ficar tranquilo, sabe? Lembra um pouco ovo de Páscoa, sabe? Por ter casquinha, sabe? Pode ser. Eu gostei, achei bem diferente, nota 10. O legal de você ir lá no Rick Doces, galera, lá na loja mesmo que a gente foi, lá no Burgueiro, é que você acha muita nossa, doideira. Muita.
Assim, em cada minuto que você tá lá, você acha uma coisa nova. Todos os corredores têm coisas diferentes, legais. Que a vocês gente, não acham outras lojas. A gente lojas. Fazendo tour lá, gravando, mano, toda hora eu olhar, puta, a gente não mostrou isso. Nossa, isso aqui, tem muita coisa diferente, sério. Bob sério mesmo. Surtou, ele queria voltar lá pra mostrar todos os detalhes, sim. Porque tem muita coisa. Mas eu acho que vale a pena mais você ir lá, tá? O endereço tá na descrição, hein? Milka. E a gente conseguiu achar esse chocolatinho aqui, que é uma... collab, né? Com esse Dain aqui. A gente aprovou esse, ele é bem gostoso, né? Esse Dain aqui, mo, é tipo a versão do crocante mesmo, o da caixinha de bombom. Uhum. Só que, talvez o original, da onde veio a inspiração, né? Que é de amendoim. Ele é durinho, é muito gostoso, sério. Ó. Ó, que bonitinho. Ó o cheiro. Dá pra sentir o cheiro de amendoim daqui. Uhum. Mini chocolatinhos. Faz tempo que eu não como uma vamos barrinha. Vamos fazer um negócio? Vamos dar uma mordida? Vamos. Mas cada um dá uma mordida em um lado, e a gente se beija. Vamos morder o mesmo a mordida? Como? Você morde e aí eu mordo o... A minha mordida. O vácuo. É? Não. Ah, tá. É que você falou, cada um morde de um lado, né? Óbvio, né? É, vai morder ao mesmo tempo, vai. Nossa! Achei que tinha quebrado o dente. Eu mordi um pedação e você quase nada, meu filho. Morde direito. Nossa, que gostoso esse. Calma. Esse aqui é sacanagem, mas... Ele é tipo um caramelo salgado, porque tem o ao leite do Milka com o amendoim salgadinho no fundo, bem crocante, tipo um pé de moleque no fundo. Uhum. Nossa! E aí, ó, você morde, pé de moleque derrete nossa, no dente. Nossa, é muito bom, você é louco. É esse mesmo... chocolatinho Dain aí, que é da collab, galera, vale muito a pena. Tem lá no Rick Doce. É muito gostoso, sério. Se você gosta do chocolate crocante, que é da Garoto, eu acho, da Nestlé, você vai amar esse aqui, sem zoeira. É, porque esse aqui é o americano, né, da versão crocante. Ele é muito diferente, né, cara? Nossa. Não tem nada no Brasil que seja nessa vibe. Não, não tem. É muito bom. É um chocolate pra adultos. E, tipo assim, ele não é duro igual uma pedra, tá ligado? Pra quebrar o seu dente. Sim. Ele tem, sabe, um jogo. É um chocolate pra adulto mesmo. É. Porque ele é menos doce e ele é um equilibrado pra não quebrar as dentaduras dos velhos. Você que tem um dente aí, sabe, já trocou o dente, alguma coisa assim... Ô, gente, 30 anos que falam, ai, 30 anos vai ter dor nas costas. Você acha que é piada, né? Eu achava que era piada. Uhum, eu acordo todo dia. Eu tô com dor nas costas aqui agora. Às vezes eu acordo, vou espirrar, minhas costas doem. O Bob trava por qualquer coisa, gente. Sério, qualquer coisa ele tá travado. Nossa, eu vou dar nota 10. Milka nunca erra, gente. Nota 10, muito esse bom. Esse é muito gostoso. Principalmente se é que nem eu, hein? É menos doceira. Gente, olha isso. Agora é minha vez de segurar essa bala aí. Segurar essa barra. Isso daqui é uma bala de carvão. Olha que legal. É como se os caras fossem, tipo... Fui numa mina, peguei um monte de carvão, os ó. Os caras, né, mano? Os caras. Os mineradores. Os mineradores. Eu achei isso muito legal. E vem os carvãozinhos. As balinhas de carvão, será que é chiclete? Não, é bala. Nossa, se fosse chiclete, eu ia comer até morrer. Nuggets Bubble Gum. É chiclete! É. Eu sou uma criança pra doce, gente. Eu amo chiclete de ficar comendo um monte, assim. Então, nugget é tipo uma placa, é... Meu Deus, que cheiro bom. Olha. Ai. Nossa. Gente, eu amo comida que não parece comida. Olha isso, gente. Escuta. Vamos mandar bala? Vamos. Eu acho que isso aí merece uns 30 de uma vez. É claro, olha o tamanho disso aqui. Uns 3 e... É chiclete mesmo, né? Delícia! Bom, hein? Bom, eu amo chiclete assim. Dente preto. Meu Deus, que raiva! Tinha outros e eu não peguei achando que era bala, amor. Gente, juro, pra isso aqui eu sou criança. Eu amo chicletinhos assim. Já não vai comer, sou eu. Mas é aquele que você a cada 5 minutos pega mais, tá ligado? É. É porque tem muito açúcar esse. Mas ele é muito bom. Ele tem gostinho de cereja. Engraçado. Olha até o brinquinho, gente. Esse tem um cerejudo. O seu brinco é uma cereja? É uma mora isso aí, tá? Ah, é uma morinha. Mas você tem brinco de cereja também. Nota 1000. Vale a pena, hein? E como o Rick sempre traz tudo do lado de fora, a gente pegou esse daqui, gente. Esse... Skittle. Olha que legal que ele é. É sabor ácido lático. Ácido lático? Do leite. Ah, tá. Ácido lático não é o que derrete a comida no estômago? Não, esse é outro. Ah, não. Ácido lático é o que dá... É, fadiga na perna, né? Não, nada a ver, irmão. Tá pensando na musculação, né? Ó,
Cheiro bom e estranho ao mesmo tempo. Gostei. Olha, gente, as cores, ó. Que fofinho! Rosa, amarelo, verde e laranja e azul, tá? Ó, cores meio leitosas, né? Pastel, bebê, né? Cores bebês. Que legal, mano. Azul bebê. Ó, que legal esse ângulo. Mano, parece que a câmera tá em cima da, em cima da mesa. Essa câmera é boa, dá pra ver até meu pé. Que isso, cara? E aí, gente? Tudo bem? Pô, não precisa nem de uma câmera em cima. Não. É chiclete, né, amor? Bala, caramba. É, bala? É. Então eu vou experimentar uma de cada vez. Verde. Azul. Essa balinha é boa, hein? Nossa. Azedinha. Boa. Nossa, essa é muito boa. É de melão. A azul é tipo tutti frutti. É de melão isso aqui, mano. Uma rosinha. Uma rosa. Moranguinho. E ela é tipo azedinha. Amei. Veio da China, viu, galera? Se você não é de São Paulo e quer comprar no Rick Doces, tem um cupom exclusivo que vale no site do Rick. Eles também mandam pra todo o Brasil por Sedex. Vou deixar o link aqui. E se você é de São Paulo, gente, eles ficam do lado da estação Vergueiro. Você sai da estação, ó, vira à direita, já tá lá na loja. E quem quer ir de carro, tem um estacionamento literalmente do lado, que é onde a gente já para. É muito fácil de acessar lá. Tchau, gente! Até o próximo vídeo!